minha filha, ela foi curada. Ela tinha colesterol alto, colesterol de um adulto numa criança de 7 anos. E isso para ela futuramente acarretaria um infarto aos 20 anos de idade. Ela não podia comer as coisas que uma criança gosta de comer, de beber e tal, e isso estava me deixando muito triste. A ela também, todo dia chorando. Mãe, mas eu quero isso, eu quero aquilo. Eu falei, filha, mas não pode. Eu falei, não, minha filha não vai ficar refém de um remédio pro resto da vida. E aí, um belo dia eu comi, saí da reunião, peguei todos os remédios, enchi um balde com água, peguei o tratamento, joguei todos os remédios dentro e determinei que ela seria curada e no próximo exame viria o resultado. Mostrei à doutora o resultado, já sabia que eu tinha visto. De 256, que estava o colesterol dela, foi para 194. Quando eu mostrei à doutora, ela tomou um susto. Se eu pudesse, eu tinha até gravado a reação dela. Falou, nossa, que isso? Não tem como, até crianças que tomam remédio, não tem esse resultado, como assim? A doutora foi que surpreendeu até os médicos. Surpreendeu, ela ficou sentindo, nossa, porque eu não gravei, doutor, mas ficou. Pastor, foi muito espontâneo, assim. Até eu chorei, né?